8 coisas que só acontecem em Among Us. 1. Todo mundo tomando decisão errada. Você é o impostor. Não, você que é. Eu vi o amarelo passando perto do corpo. Se não for o vermelho, é o verde. 2. Você ganha como impostor sem fazer nada porque o outro impostor matou todo mundo. Preguiçoso. 3. Você tenta jogar tranquilamente, mas em toda sala que você vai tem um hack. 4. Pessoas te acusando aleatoriamente. Eu vi a Rosa entrando na ventilação. Quê? Vou votar na Rosa. Eu também. Tchau, Rosa. Peraí! Eu não... Cinco. Você mata alguém que tem pet. E se sente culpado. Fui eu! Me eliminem! Eu sou um monstro! 6. Jogar na cal com a sua amiga. Tá gostando, amiga? Tô sim, esse jogo é muito legal! Eu confiei em você! 7. Alguém corta o oxigênio. Mas o dono da sala colocou a velocidade no 1. Não! 8. Você tá quase terminando uma task difícil. E alguém acha um corpo. Que bosta! Ei, pessoas! Você sabia que existe uma teoria muito triste e bizarra de Among Us? Ah, mais um vídeo de Among Us? Não tem outro assunto, não? Calma! Eu amo esse jogo! A teoria começa com algo que você pode notar quando passa o cartão no jogo. Dentro da carteira, tem uma foto que mostra o laranja, o ciano e o verde como uma família. O ciano seria o filho dos dois que são casados e vivem dentro da nave. Há uma outra prova de que eles têm uma relação, pois na hora da discussão eles aparecem juntos no ícone. O filho seguiu a profissão dos pais, se tornando assim um dos tripulantes da nave. Porém, tem um detalhe muito importante. Se misturarmos o laranja com o verde, teremos a cor marrom, não ciano. Significa que houve uma traição entre o verde e o azul. A combinação dessas duas cores na paleta, aí sim resultam no ciano. O tempo passa e os outros tripulantes começam a perceber que havia algo errado naquela família. A traição era muito óbvia, mas o laranja não tinha notado. O corno sempre é o último a saber, né galera? Percebendo isso, o verde entra em desespero. Então, como um psicopata frio e calculista, ele decide que vai matar o próprio filho antes que o laranja percebesse a traição. O verde, porém, não consegue executar o seu plano. É nesse momento que ele pede ajuda a um velho amigo, o vermelho. E ele sim decide que vai matar o ciano a pedido do verde. E é por isso que o vermelho aparece logo no começo do jogo. É porque ele é o único que sabe da traição e tem uma nova missão. Matar o pequeno tripulante ciano, que não sabe de nada do que está acontecendo. Então é por isso que o nome do impostor aparece em vermelho e do tripulante em ciano. Mas isso é apenas uma teoria, pessoal. Nada é confirmado. Se vocês quiserem que eu traga mais teorias de Among Us aqui no canal, avisa aí nos comentários. E não esquece do like e se inscrever, porque... Oi, Gabi, tudo bem? Oi, Anima. Pronta pra apresentar o trabalho de hoje? Então, eu queria perguntar se você quer jogar Among Us comigo. Pera, que trabalho? Jogar o quê? Among Us! Me dá uma vontade de jogar de repente. Eu não conheço esse jogo. É mobile? Como não conhece, Gabi? A gente ficava jogando no Discord na quarentena. E aí, Gabi, deixa eu pôr meu nome no seu trabalho? Sobre o que é esse trabalho? Eu não sabia que ia ter trabalho. A professora tá avisando há um tempão sobre o trabalho de átomos e moléculas. Ah, moleza. Eu já fiz esse trabalho há um tempo atrás. Quando? Como assim, quando? Você fez comigo, Gabi. Tá vendo como você tá esquecida? Nem tá lembrando de Among Us. Lembrando do quê? Among! Você sabe, a gente ficava jogando. Na cal, lembra? Anima, você tá bem? Deve ser atenção pré-trabalho. Vem cá, vocês acham legal ficar me zoando? Acham legal debocharem da minha cara? Claro que não, Anima. Bullying é errado. A gente só não tá conseguindo lembrar desse jogo. Ah, não, não é possível. Eu tenho ele instalado até hoje. Vou mostrar aqui no meu celular pra vocês lembrarem. Ué, por que meu celular não quer desbloquear? Medilde, que bom que você apareceu! Você lembra das vezes que a gente jogou Among Us na cal depois da aula online? Quem é Amonga? Aula online? Ah, quem me dera existisse aula online! Parece que vocês esqueceram a quarentena. Quarentena? Ah, chega! Vocês vão ficar me zoando! Eu não vou dar bola pra vocês! Tchau! Ei, maninha! Que você acha de uma partida de Among Us? Me deu saudade hoje! Você acredita que o pessoal da minha escola nem lembra mais? Partida de quê?
Among Us. Ah, mas tá complicado, eu não tô conseguindo desbloquear no celular. Esqueceu a senha de novo? Não, eu tô colocando a senha, mas não tá indo. Eu vou tentar outra combinação. Lá vai a mamãe ter que levar teu celular pro concerto de novo. Ah, consegui! Eu coloquei minha senha antiga e ele desbloqueou. É bom anotar isso em algum lugar agora. Que estranho, será que ele bugou e voltou com a senha antiga? Cadê o Among Us? Cadê o quê? Among Us! O jogo do astronauta do impostor! Eu não tô achando, será que eu desinstalei? Não lembro de nenhum jogo assim. Ah, fala sério, até você vai me zoar? Esqueceu do jogo da quarentena? Quarentena? Que é isso? É um nome que inventaram pra gente ficar em casa e não pegar doença, você sabe? Desde quando a gente fica em casa por causa de doença? Aqui está! Quando eu reiniciei o celular, o jogo apareceu! Agora você vai lembrar, você jogava o dia todo. Ainda não. Ai, tá. Vamos ver quantas pessoas tem online agora. Ué, sem conexão com o servidor? Será que é Wi-Fi? Quando o servidor não existe mais é porque o jogo acabou. Não, não é possível. Aqui, olha, aconteceu alguma coisa. Acho que conectou. Não tem ninguém. Ah, tá tudo deserto, sem sinal de nada. Eu acho que esse jogo não existe. Como não existe? Ele tá bem aqui. Você jogava ele. Mas eu não lembro dele. Como você esqueceu de jogar com os amigos na call depois da aula online? Aula online? É tipo aqueles cursos que tentam vender pra gente na internet? Se você me botar pra fazer bioquinese de novo... Não, nossa aula online! Para de se fazer de besta! Mas o que é tudo isso que você tá falando? O quê? O jogo sumiu de novo! Que jogo? O que eu acabei de te mostrar! Você não me mostrou jogo nenhum agora. Claro, né? Porque não conectou. Ei, maninha? Pra onde ela foi? Ué, ela foi pra cama? Ah, tanto faz, tá todo mundo afim de me zoar hoje. Ei, mãe. Filha, por que não foi dormir ainda? A gente vai viajar amanhã. Viajar? Pra onde? Já esqueceu que vamos viajar pro resort parque aquático? Logo você que tava tão animada pra ir. Vamos lá de novo? Uau, é tão legal, que bom que vamos voltar lá. Voltar lá? Nós nunca fomos lá, filha. Essa vai ser a primeira vez. Não, eu já fui lá. Eu lembro bem disso, foi há 3 anos. Foi lá que eu empurrei a minha irmã na piscina com o celular na mão e tive que pagar o conserto dele. 3 anos? Deve estar se confundindo com outro lugar. Nós estamos lá em 2019, né? Eu até lembro dos memes daquela época. Filha, nós estamos em 2019. Como assim? Não pode ser. Vai dormir que amanhã temos que levantar cedo pra viagem. Não, não. O que está acontecendo aqui? Filha, tá tudo bem. Nós não estamos em 2019! Não. O que foi tudo aquilo então? Mãe? Mãe, cadê você? Mãe! Mãe! Todo mundo sumiu! O jogo sumiu de novo! Nada aconteceu! Nada existiu! E agora? Eu vou viver aquilo tudo de novo?